Vai vir de vez em quando. Pois é, ei, pessoal, estamos aqui ó, com a turma do Gustavo Lopes. Sempre vem, né, perto dele. A palavra bombeiro. O Rafael, Kleber e Éder. Éder. Estamos aí, ó, na Operação Fly Três Marias Fly Fish Experience. O povo aqui já tá soltando a franga ali, ó. Kleber já soltou a franga. Menina! Linda! Isso aí é, gente, isso aqui é efeito Paulo Vorcaro. Ó. Ai, ai, ai. Assim começa a pescaria. Os paulistas são moderninhos, viu? Pescaria sem preconceito. Aqui não tem preconceito, não. Pega só, ó. Ali, ó. E puxa com as duas mãos, tá? Ó. Pode arremessar nessa direção. Puxa com as duas mãos. Aí. Ah, viu só? Aí. Opa. Aí, mano. Joga lá de novo. Aí. Opa! Espera um pouquinho, eu só quero gravar ele pegar esse peixe aí. Puxa com as duas mãos. Aí. Aí. De novo. Vai. Ah, pegou. Aê. Aê. Os dois pegando, cuidado. Pera aí. Isso aí no, cuidado. No dedo não é bom, não. Um monte aqui, ó. Eu joguei aqui, eu que tava atrás da gente, um monte passando. Uhum. Aqui, ó, nadando. Ah, ele andou um pego. Esse vai ser pra. Gustavo, esse é bom? Dá pra comer. Vamos lá. Joga lá de novo, tá? Troca lá, troca ideia. Vai lá no Paulo Vorcaro. Não vai lá, não. Não, Kleber. Ele muda, né? Aqui joga a vara pra lá, o fly, e joga o fly pra cá. Aí daqui a pouco ele vem assim, ó. Ai, minha só, recolhimento contigo. Recolhe assim, ó. Põe a vara embaixo do braço, aí faz assim, ó. Olha como é que ele quer mexer, ó. Ele pega a vara e faz assim, ó. Joga assim, ó. Aí vem assim, ó, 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 ó. Ó, como é que ele vem? Isso é mesmo, o Kleber é foda. Vem assim, ó. Não, ó, Paulo, por que que você tá aí assim agora, dando uma de homem aí? Linda, gostosa! Ô, Kleber, você é aluno do Paulo Vorcaro? Você é colega do Paulo Vorcaro? Sim, aqui a gente é um amigo, sabe? Aqui é tudo macho. Aqui é tudo macho, sabe como é que é, né? Legal. Ai, que lindo. Olha, Vanessa. Ele chora, gente. Ela... Ai, ai, ai. Eu tenho muito viado nessa represa de Três Marias, viu? Só não pulo em volta. Aqui estamos aqui em Três Marias, Minas Gerais. Qual que é o vilarejo próximo aqui? Putz, é São José do Buriti. São José do Buriti, aqui, ó, Três Marias, Minas Gerais. Aqui ele deu um zoom aí na represa. Aqui tem, ó, dois tucunaré, certo? Que nós tiramos aqui um lazer, nós estamos fazendo um almoço. Olha só o Gustavo. Aqui, ó, tem o Gustavo que tá aí, ó. Kleber, Paulo, Rafael, famoso Tamba, Éder. Aqui, ó, nós estamos assando aqui, estamos almoçando aqui, ó. É só um lazer. Certo? Vou pegar um peixinho só para. O resto a gente pega, solta aqui, só para fazer um almoço. É Éder que tá aqui, ó. Narrando. Nosso amigo, ó. Valeu! É o Gerson. É o Gerson aí, ó. Ó,
Esse aqui vai rodar o mundo. Ele, ele vai jogar esse vídeo aí na internet e vai rodar. Venham para Três Marias, vale a pena. Tira o estresse e ó, é só energia boa. Valeu, meu povo. Um abraço a todos.